o seu nome, por gentileza? Certo. Você já esteve aqui na nossa clínica? Tá? Qual é o tipo de exame que você vai fazer? Deixa eu ver aqui. Exame de nervos cranianos, certo? Você já fez esse exame aqui com a gente, né? Já fez, certo? Bom, eu vou deixar aqui então do lado para mim os resultados do seu exame anterior para eu comparar com os resultados de hoje, tá? E também para eu ter uma maior clareza sobre quais exames serão aplicados de acordo com os resultados anteriores, tá certo? E eu também vou fazer os exames de forma aleatória. Não vai ser primeiro os de visão, depois os de tato. Eu vou fazendo de forma aleatória. Vamos iniciar então com o exame de visão, tá? Eu vou colocar aqui a lente. A lente aqui. Deixa eu tampar esse olho seu aqui. Isso. Vai me falando quando você tiver mais clareza, tá bom? Da imagem. Assim. Mais claro, sim, certo? Deixa eu aproximar aqui um pouquinho mais. Assim, mais escuro, ok. Assim, teve mais clareza. Mais escuro, certo? Mais clareza. Mais nítido, mais escuro assim, certo? Perfeito. Muito bem. Agora eu vou colocar aqui, tá? Do outro lado. Isso. Deixa eu tampar aqui esse olho. Aí. Certo. E agora? Certo. Tá claro. Embaçado assim, ok. Aqui, certo. Certo. Assim, distorcido, ok. Certinho. Muito bem. Respondeu muito bem as oscilações da lente. E agora eu tenho aqui duas cores, tá? Eu só vou pedir para você acompanhar uma das cores e você vai olhando, tá bem? Olha para mim, para o amarelo. Isso, fixa o olhar no amarelo, perfeito. Azul. Isso, só acompanhar. Amarelo. Acompanha, só amarelo. Azul. Azul, amarelo, azul, ótimo. Agora, olha aqui pra mim na minha mão, tá? Fixa aqui na minha mão, não olha pra luz. Você acompanhar aqui pra mim, pode olhar aqui na florzinha, tá? Quando sair do campo de visão, você me avisa. Não olha pra luz, tá? Vamos lá. Ótimo. Não olha pra luz, olha pra florzinha. Isso. Não olha para a luz. Perfeito. De novo. Ótimo. Perfeito.
Isso, fecha os olhos. Eu vou colocar no seu rosto, ora, as cerdas do pincel, ora, o cabinho. E você vai me dizer que você tá colocando o pincel ou o cabinho. Tá bem? Pode manter os olhos fechados, por favor. Vamos lá? Certo? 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 Mais uma vez. Certo? Você uma aguinha aqui nesse potinho. Nós vamos fazer dois testes agora, tá? Primeiro, eu quero que você me responda que cheirinho é esse? Ok, perfeito. Bom, agora eu vou pegar esse cotonete, tá? É bem cítrico mesmo, né? Você consegue descrever um pouquinho mais? Lima, algo assim, né? Perfeito. Nossa, é um cheirinho bem gostoso, inclusive. É, a gente tem várias essências aqui. Depois eu vou mostrar mais algumas outras pra você. Mas agora eu vou pegar esse cotonete. E vou molhar aqui um dos lados, tá? Agora pode fechar os olhos e você vai me responder se eu estou tocando o seu rosto com o lado seco ou o lado úmido. Fecha os olhos. Perfeito. Vamos lá. Ótimo. Isso. Vamos para mais um teste de visão, tá? Olha aqui para mim. Você vai olhar desse lado, tá? Não vai olhar para a luz. Não olha para a luz, tá? Vamos lá. Você consegue me dizer que número é esse? Não olha para a luz, tá? Qual é o número? Isso, perfeito. Mais uma vez. Isso, perfeito. Foi difícil. Tá ótimo. Vou colocar mais uma essência aqui pra você falar pra mim, tá? Vou colocar mais uma. Mais doce, aproxima cheiro de morango, algo assim, certo? É tutti-frutti, mas é bem parecido mesmo. Bem parecido, tá? Deixa eu só dar uma olhadinha aqui no seu exame anterior. Deixa eu ver quais exames foram aplicados, certo? Bom, agora olha aqui pra mim. Olha bem aqui, tá? Isso, olha aqui. Deixa eu analisar os seus olhos.
Agora, pode olhar aqui pra mim, tá? Eu vou fazer esse barulhinho aqui, ó. Tá ouvindo bem? Ótimo. Cada vez que eu fizer esse barulhinho, você pisca na mesma velocidade. Tá bom? Então vamos lá. Olha aqui pra mim. Ótimo. Isso. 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 Pisca acompanhando, certo? Pisca isso. Isso. Ótimo. Muito bem. Agora eu vou fazer esse barulhinho aqui de água, ó. Tá? E assim que eu parar, você me avisa que o barulhinho parou, tá bom? É um barulhinho um pouquinho baixo, né? Então, presta atenção, concentra. Quando parar, você me avisa. Mais uma vez. Maravilha, mais uma vez. Ótimo. Comparar aqui com o exame anterior. Deixa eu só dar uma olhadinha no seu ouvido. Aqui desse lado. Isso, do outro lado. Ótimo. Perfeito. Agora nós temos aqui duas texturas, uma madeirinha e aqui um plástico. Você vai me dizer qual é o barulhinho que eu tô. Tá bom? Vamos lá. Primeiro, plástico, certo? Plástico, madeira, plástico, madeira, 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 plástico. Madeira. Certíssimo, muito bem. Agora, feche os olhos novamente, eu vou tocar o seu rosto com um dos dois e você me fala qual dos dois que eu toquei o seu rosto. Tá bem? Então, vamos lá, feche os olhos. Certo? Perfeito. Agora eu vou usar aqui a lanterninha mais uma vez e de novo você não olha, tá bom? Eu tenho aqui, ó, essas duas cores, né? Um dourado e um azul. Ó, dourado e um azul. Dependendo de como a luz pega, vai dificultando a visão, tá? Então, eu vou apontar uma dessas duas cores e você me fala qual dessas duas cores que eu apontei. Tá certo?
certo? Mas não olha pra luz. Isso, olha pra cá. Isso, vamos lá. Qual a cor? Mais uma vez, isso, dourado, isso, azul, dourado, certo? Muito bem. Muito bem, essa foi mais complicadinha, né? É porque quando a luz reflete aqui, com a lanterninha, né? Fica mais difícil de ver. Mas, ó, assim facilita, né? Assim facilita porque a luz não atrapalha, né? Bom, agora vamos lá. Eu peço que você olhe aqui pra mim. Aí, deixa eu colocar de forma que a luz atrapalhe o menos possível. E você vai me dizer qual é a cor da maioria das bolinhas, tá bom? Vamos lá. Azul, certo. Branco, certo. Verde, ok. Roxo. Isso, vermelho. E agora eu vou utilizar esse lapisinho aqui. É um lapisinho normal de maquiagem, tá? E eu vou fazer um pinguinho no seu rosto. Vou fazer um pinguinho. E aí você vai estar de olhos fechados. E você vai tentar colocar o dedo exatamente onde eu fiz o pontinho com o lápis. Tá bom? Então vamos lá. Não, não é tão difícil como parece, não. Pode fechar os olhos, então, favor. Ótimo. Vamos lá, então. Pode pôr o dedo pra mim. Isso. Isso, foi um pouquinho do lado, mas tá ótimo. Mais uma vez. Isso. De novo. Certo. Última vez, vamos lá. Ótimo. Agora deixa eu retirar, né? Os pinguinhos, mas você foi muito bem. Deixa eu retirar aqui. Os resultados também, só um minutinho. Deixa eu ver qual foi o mês que você veio. Foi esse ano mesmo, né? Ótimo. Certinho. Bom, então eu já tô gerando os resultados, tá? Em comparação com o outro exame. E aí, eu envio no seu e-mail tudo certinho. Mas você foi muito bem. Muito bem todos os exames, tá bom?
ter total tranquilidade quanto a isso. Isso, agora já tá girando. É só passar na recepção, tá? Passa certinho o seu e-mail, que a gente já vai te enviar. Hoje, mais ou menos umas 6 da tarde, já estará no seu e-mail, então. Tá bem? Até a próxima, então.